Para onde primeiro? A gente pode resolver uma pendência nos reinos. Ou investigar os pedaços de Asgard. De qualquer jeito, tamo junto, bicho. A Lunda também falou de uma reunião em memória do Brock na taverna do Haeb em Svartalfheim. Eu gostaria de ir. Sim, cara. Vamos ter que perguntar pro rapaz quando a gente encontrar ele de novo. De Asgard por aí, os Enheriar ainda vão ser um incômodo para os reinos. Só se não agirmos. Com eles presentes, os reinos nunca vão se curar. Quantos são? Só há um jeito de descobrir. Mimir, eu quero falar de uma coisa. O Hildisvini me contou sobre sua visita para garantir o exército de Hel, mas hesitou em dizer mais sobre a negociação com Hesvel. Agora não. Odin morreu? Eles são soldados. Sempre serão leais a ele. Vivo ou morto, é uma questão de honra. Sim, vão continuar seguindo ordens e mantendo os reinos sob controle dele. Não por muito tempo.
Atrás de você! Atrás de você! Cuidado! Cuidado, você tá cheio de Bifrost. Fiquei pensando agora, com Asgard destruída, pra onde vão os Enheriar? Valhalla existe dentro e fora de Asgard. Vai saber como está. É, acho que vão descansar em outro lugar. Não mesmo. Não preferem que eu fique calado? Que dia raro! Fiquei comovido. Mas já que você falou, eu tenho uma em mente. Era nos meus primórdios, quando eu só observava os mortais que passavam pela nossa floresta. Um verão, um proprietário local bem excêntrico decidiu se isolar com um pequeno grupo de parentes e seguidores. O objetivo do retiro no bosque era atingir a iluminação pelo estudo e disciplina. Vamos ter que parar por aqui. Cuidado, você tá cheio de Bifrost. Que bom que podemos ajudar esses Enheriar. Mesmo que nos odeiem por isso. Eles não precisam mais passar a vida após a morte servindo a um deus cruel. Concordo.
de cima! Inimigos à esquerda! De Asgard ainda devem restar. O suficiente para um reino. Temos muito trabalho pela frente. Você tá cheio de Bifrost! Outro acampamento derrotado. Sim, falta pouco pros reinos terem uma chance de cura. Ataque!
Parece que a cada acampamento destruído surgem mais dois. Quase me surpreende. Esse é um trabalho muito ingrato. Que deve ser feito? Certeza que os civis que protegemos iam agradecer. Bom, a vocês. Pra mim, eles só iam apontar e gritar. Thank you.
Me sinto mal pelos Asgardianos e pior ainda pelos refugiados de Midgard. Descobrir que o deus a quem eles deviam tudo não se importava com eles é uma traição profunda. É, as casas deles não serão a única coisa que vão reconstruir. Acreditamos que todos os gigantes haviam morrido na enchente. Até que uma apareceu em Vanaheim. O nome dela era Kurt, e ela se ofereceu para nos ensinar os segredos da viagem entre reinos usando a luz da Bifrost. O Freyr ficou apaixonado por ela. Ele sempre quis viajar e havia surgido alguém que poderia realmente lhe mostrar como fazer isso. Então eles viajaram, explorando a árvore do mundo, da raiz aos galhos. Mas um dia, chegou a hora da Gurt ir embora. O Freyr ficou arrasado e decidiu realizar um grande feito para reconquistá-la. Espere. Terminamos depois. Foi a última fortaleza dos Aesir. Então, as formas de opressão do Odin terminaram. Você está satisfeita? Talvez os reinos finalmente tenham paz.